Ition. Os transportes. Distribuição Sinapse. O transporte moderno mudou radicalmente o mundo em que vivemos. Nós realizamos o sonho de Júlio Verne. Viajamos da Terra até a Lua. E estamos nos preparando para conquistar Marte. Não pensamos mais em distâncias da mesma forma que nossos ancestrais. Com os aviões, em algumas horas, chegamos a destinos que nossos antepassados levariam semanas para alcançar. Em 200 anos, passamos de uma sociedade lenta para uma sociedade de alta velocidade. Nós até caminhamos mais depressa. O transporte moderno nos permitiu aumentar o comércio entre as sociedades. Hoje, a maior parte dos bens que consumimos vem de países estrangeiros. O transporte moderno nos deu a oportunidade de explorar os cantos mais remotos da Terra e nos ajudou a desenvolver continentes inteiros. Ir mais rápido, ir além. A revolução nos transportes é um fenômeno recente na história humana. E as chances são de que esteja apenas começando. A pé, a vela ou a vapor. Durante a maior parte da história, as pessoas viajaram a pé. Alguns milhares de anos depois, inventamos a roda. Domamos cavalos. E aprendemos a usar velas para navegar os mares. Essas invenções coincidiram com o nascimento das primeiras grandes cidades. Há 4.500 anos, os guerreiros sumérios já usavam carruagens com rodas para conquistar novos territórios. O Império Romano construiu a primeira grande rede de estradas. Eram quase 90 mil quilômetros pavimentados com pedras. Bem, os romanos eram excelentes estrategistas militares. Defender um império daquela dimensão significava ter estradas. Os soldados precisavam chegar até as fronteiras para defender o império contra os inimigos. Um dos motivos por que o Império Romano sobreviveu estando espalhado por uma área tão grande foram as estradas. Roads.
Através dos séculos, vários progressos técnicos possibilitaram que se fosse mais longe, aumentando o comércio e a exploração do mundo. No século XVII, as pessoas raramente passavam de poucas dezenas de quilômetros além do lugar em que nascessem. Já que a maioria delas não tinha cavalo, viajava a pé. Obviamente havia um grande número de pedestres nas estradas, inclusive pessoas muito famosas. Pense em Molière e em todos os artistas que iam de cidade em cidade para apresentar seus espetáculos. Também havia bandidos, pessoas expulsas de suas vilas, homens que queriam encontrar uma esposa que não fosse prima sua, já que nas vilas os laços de família eram muito estreitos. Era uma multidão bastante variada. No século XVIII, reis investiram na construção de estradas, pois elas haviam se tornado ferramentas essenciais no reforço do poderio econômico e militar. Na França, os monarcas instituíram um sistema de trabalho executado pelo rei, e esse sistema durou até a Revolução. Para a construção de estradas, todos os homens entre 16 e 60 anos que moravam dentro de um raio de 3 léguas da estrada planejada eram convocados para o trabalho. O trânsito público já existia naquele tempo. As diligências melhoraram a comunicação entre as cidades, mas as rotas e horários eram muito incertos. Até o final do século XVIII, os veículos foram aprimorados, ficaram mais fortes e ganharam suspensão melhor. Graças a estalagens, as pessoas podiam trocar os cavalos e percorrer uma distância maior. Com o coche, uma viagem de Paris a Dijon, que antes levava 6 dias, passava a levar apenas 3. Eles eram puxados por 8 cavalos e tinham de 8 a 10 assentos. Quase sempre esses veículos ficavam superlotados, sempre havia passageiros demais. Louis-Sébastien Mercier, um cronista do século XVIII, disse em tom satírico: se você quiser descer, peça para o vizinho lhe emprestar o seu braço ou perna para que você possa saltar do veículo. No início do século XIX, as subidas de balões deixavam as pessoas muito animadas. Elas ficavam fascinadas por tudo que simbolizasse progresso. Nessa época, um motor a vapor foi instalado em um pequeno navio mercante que trabalhava no rio Hudson, no estado de Nova York. Ninguém sabia ainda, mas o vapor impulsionaria o transporte a uma nova era. Em setembro de 1825, na Inglaterra, 600 passageiros nervosos subiram a bordo do primeiro cavalo de ferro. O transporte a vapor em geral e as ferrovias em particular transformaram totalmente nossa noção de distância. Há séculos, as distâncias eram organizadas ao redor de um ponto de referência onde se vivia. Primeiro era o próprio lar, depois o vizinho mais próximo, o vizinho mais distante e, por fim, a comuna. Tudo isso levava a uma existência muito restrita em um mundo no qual a vida era dominada pela passagem do tempo acompanhada por marcos, como uma determinada árvore ou uma casa. A ferrovia acabou com tudo isso. Quem viu a chegada da ferrovia ficou de queixo caído. Disseram que ela eliminava as distâncias. Os vagões eram desenhados para quem tinha dinheiro.
Entre outras coisas, as empresas ofereciam excursões ao litoral. Naquela época, cada cidade tinha a própria hora local. Mas para respeitar os horários do trem, todas tiveram que adotar a hora da ferrovia. Assim, a hora padrão foi instituída. As ferrovias estão intimamente ligadas à Revolução Industrial. Elas permitiram que as matérias-primas chegassem rapidamente às fábricas, além de transportar toneladas de mercadorias. A ferrovia teve um impacto enorme no cotidiano das pessoas, principalmente quanto aos bens que puderam ser incorporados ao dia a dia. Pense na alimentação. Antes da ferrovia, as pessoas comiam o que plantavam. O que crescesse na vizinhança, porque os alimentos são perecíveis e não era possível transportá-los. Graças à ferrovia, a humanidade alcançou novos avanços técnicos. Perfuramos túneis em montanhas e construímos pontes que nos deram acesso a regiões antes inacessíveis. Em meados do século XIX, impressionantes navios a vapor de aço começaram a competir com navios à vela na corrida para importar chá, seda e porcelana da China. Em um único século, 72 milhões de europeus foram pelo mar até a América ou a Austrália em busca de uma vida melhor. A Odisseia alcançou o seu auge no início do século XX. Em Nova York, em 1907, mais de 20 mil novos imigrantes chegaram em um único dia à Ilha Ellis, onde ficaram em quarentena. Em 10 de abril de 1912, o maior navio já construído partiu de Southampton, Inglaterra, para Nova York, tentando fazer a viagem em tempo recorde. No dia 14 de abril, às 10h15 da noite, o Titanic, supostamente impossível de afundar, bateu em um iceberg. 4 horas depois, o mar o engoliu. 1.490 passageiros morreram afogados. Na virada do século, o tráfego nas cidades começou a mostrar as repercussões dos novos meios de transporte. Veículos puxados a cavalo competiam por espaço nas ruas com os bondes elétricos. O trânsito era intenso e caótico. No século XIX, as pessoas ficavam desconcertadas ao ver outras correndo para pegar o ônibus e mais tarde o trem. Esta pressa era bastante nova, porque durante séculos as pessoas haviam caminhado de forma tranquila. O objetivo era andar o máximo possível sem se exaurir. Havia algo desagradável e surpreendente nas pessoas sem fôlego. Mesmo assim, as pessoas continuaram a andar por outras décadas. Em 1910, uma delegacia de polícia fez um relatório do tráfego em Paris, reclamando que ainda havia quem atravessasse as ruas sem tirar os olhos do jornal. A bicicleta foi inventada em 1860. Na virada do século, já era comum nas ruas. Bem antes do carro, a bicicleta foi o primeiro veículo acessível aos proletários.
A sociedade motorizada. Máquinas feitas para transportar pessoas apareceram nas ruas no meio do século XIX. Eram os primeiros automóveis. No início, os carros eram algo assustador. Lembrem-se que os primeiros automóveis eram movidos a vapor. Eram barulhentos e as pessoas temiam que explodissem. No Reino Unido, foi aprovada a lei da bandeira vermelha, que estipulava que, à frente de cada carro, deveria andar uma pessoa a pé, segurando uma bandeira vermelha durante o dia ou uma lanterna à noite. Sem dúvida, os carros não eram usados em todo o seu potencial, porque tinham que andar a baixa velocidade. Com a criação do motor a combustão, mais leve e mais potente do que o motor a vapor, a indústria automobilística acertou o passo. Havia dois grupos de pessoas na primeira onda de carros. Havia os ricos e, para eles, como hoje, era uma novidade. Algo que você e mais ninguém poderia comprar. Havia algo novo e genial que lhe permitia fazer coisas que antes eram inimagináveis. O segundo mercado era o de negócios. Os médicos, por exemplo, estavam entre os primeiros compradores de automóveis que não eram ricos. Por quê? Porque eles atendiam em casa e quanto mais pacientes pudessem visitar em um dia, melhor seria para os pacientes e para a renda deles. O carro servia melhor a este propósito do que a carruagem e o cavalo. Em 1908, nos Estados Unidos, Henry Ford teve a ideia de produzir carros em linha de montagem para disponibilizá-los ao maior número possível de pessoas. Em 20 anos, 15 milhões de carros Ford modelo T, cor preta, idênticos, saíram das linhas de montagem. Aos que temiam que essas máquinas assustassem os cavalos nas ruas, Ford respondia que, em pouco tempo, os carros acabariam com os cavalos. O preço de um modelo T caiu de $825 para $315. A liberdade se tornara acessível e era possível percorrer as ruas à velocidade quase inacreditável de 30 km por hora. As mortes e os ferimentos causados por automóveis foram altos no final da guerra, nos anos 20 e 30, mas não eram muito mais significativos do que os causados pelo tráfego puxado a cavalo e trens. Houve milhares e milhares de mortes relacionadas a automóveis em uma década. Mas não eram muitas a mais do que o público havia aceitado como o custo do transporte, digamos assim. Os meios de transporte podiam ser perigosos. Os motores a vapor explodiam, os trens descarrilavam, as pontes caíam e barcos explodiam. Portanto, as pessoas se acostumaram à noção de que havia um nível aceitável de ferimentos e mortes causados pelos transportes. Thank you.
Foi graças ao motor a combustão que a humanidade viu seu velho sonho se realizar: voar. Em 1903, nos Estados Unidos, os irmãos Wright fizeram um voo de 12 segundos, percorrendo 50 metros. Charles Lindbergh atravessou o Atlântico, indo de Nova York a Paris em 1927. Uma multidão delirante de 300 mil pessoas o recebeu. Em Nova York, um grande desfile foi organizado na Quinta Avenida para comemorar a volta dele. Nos anos 30, ousados pilotos europeus inauguraram os elos postais entre a África e a América. A maioria perdeu a vida fazendo isso. Em Man and His World, Antoine de Saint-Exupéry descreve o desaparecimento do mais famoso aviador, Mermoz. Mermoz havia aterrissado mais uma vez na areia, nas montanhas, no mar e à noite. Após 12 anos de serviço, enquanto sobrevoava novamente o Atlântico Sul, enviou a breve mensagem de que estava cortando o motor direito traseiro. Depois, houve silêncio. Em 1939, a Europa foi engolida pela Segunda Guerra Mundial. A aviação teria papel decisivo no resultado da guerra. Durante a guerra na Grã-Bretanha e depois nos Estados Unidos, sistemas de radar foram desenvolvidos para guiar o transporte aéreo. Isso foi muito importante, como se pode imaginar. Todos vimos filmes a respeito. É importante na defesa e ataque dos aviões de caça e bombardeiros. Mas se pensar bem, também é muito importante para o transporte público. É importante que o céu esteja seguro e os aviões não se choquem uns contra os outros. Por isso, o desenvolvimento do radar, que foi acelerado pela Segunda Guerra Mundial, foi crucial para o crescimento da aviação comercial depois da guerra. Com o motor a jato, podemos construir aviões maiores, capazes de cobrir distâncias grandes sem precisar reabastecer. O surgimento dos Boeings 707 deram mais impulso à aviação comercial. Nos anos 50, os navios a vapor não puderam mais competir com as linhas aéreas para o transporte de passageiros. Foi o fim dos dias de glória dos transatlânticos. Na América, o carro transformou radicalmente o modo de vida das pessoas. A indústria automotiva dependia do marketing e da propaganda para vender o novo sonho americano. O que vimos nesse período? Pessoas se sentindo exuberantes, alegres. Tinham muitos filhos, eram animadas, felizes e tinham muita fé no futuro. O carro expressava tudo isso. As pessoas se deixavam levar. Era até possível dizer que o carro expunha uma personalidade para o mundo exterior. Isso acabaria gerando carros espetaculares, como os que surgiram nos Estados Unidos nos anos 50.
Esses carros vistosos, com para-choques cromados e calotas, também eram valorizados pelo espaçoso banco de trás. O outro lado da moeda. Entre o final da Segunda Guerra Mundial e os anos 60, mais gente começou a usar os aviões. A partir de então, a classe média teve acesso a um meio de transporte que antes era restrito aos ricos e famosos. Até 1952, só havia uma classe de passagens, a primeira classe. A classe turística chegou em 1952. Depois, em 1958, quando veio a era do jato, com o Comet, o Boeing 707 e o Douglas DC-8, as passagens ficaram até mais baratas com a introdução da classe econômica. Na Europa, todas as linhas aéreas comerciais descobriram meios de operar com mais eficiência, transportando pessoas durante a noite e operando as aeronaves mais intensamente. O preço das passagens caiu muito durante os anos 60. Em 1950, ainda havia apenas a primeira classe. Em 1970, o mundo todo se curvou aos aviões. The whole world is leaping into airplanes. Nos anos 60, as vendas de carros explodiram nos países industrializados. Dezenas de milhares de quilômetros de estradas novas foram construídos. Nos finais de semana, todos deixavam a cidade. No entanto, o custo social dos carros começou a preocupar os países industrializados. O advogado americano Ralph Nader foi o primeiro a denunciar publicamente os fabricantes que resistiam à ideia de colocar nos carros equipamentos de segurança. Em 1965, a publicação de seu livro Unsafe at Any Speed abalou a América. Aquele livro divulgou o que especialistas sempre souberam, mas tinham dificuldade em comunicar ao público americano que estava enamorado dos carros. Os automóveis eram menos seguros do que deveriam ser. Havia coisas simples que os fabricantes e o governo poderiam fazer para reduzir o número de mortos e feridos por causa dos automóveis. Ralph Nader deu início aos serviços de proteção ao consumidor. Após a denúncia, os fabricantes e o governo colocaram a segurança dos automóveis como prioridade em suas agendas. Também descobrimos durante os anos 60 que os carros eram os maiores vilões na criação de smog e grandes colaboradores para a poluição atmosférica. Os carros geram mais poluição atmosférica do que qualquer outra atividade humana. Quase metade das emissões poluentes é derivada de motores a diesel ou gasolina. O embargo da Organização dos Países Produtores de Petróleo será lembrado como o golpe mais duro contra os automóveis. Quando veio a crise, em 73, o preço da gasolina foi às alturas.
1973 foi o último ano em que os fabricantes americanos foram os maiores vendedores de carros nos Estados Unidos. Foi o ano em que os americanos procuraram os carros japoneses, porque eram menores, mais econômicos e mais seguros que os americanos. Depois da crise, as autoridades aprovaram uma lei para baixar o limite de velocidade e lançaram programas nacionais de economia de energia. A América redescobriu as virtudes do trânsito público, mas o símbolo da liberdade continuou sendo o carro. Nos anos 90 e cada vez mais no final do século, pode-se assegurar que quem era criança em 1973 esqueceu tudo isso. Não tem qualquer ideia do que aconteceu. Chegamos então à era do carro esportivo. Voltamos ao carro grande, não econômico. E nos afastamos do transporte público. Hoje, na América do Norte, a maioria esmagadora dos lares possui pelo menos um carro. A sociedade toda é organizada de acordo com o carro. Longe dos grandes centros e áreas de serviços, os moradores dependem exclusivamente dos carros para se locomover. Uma das maiores dificuldades para tirar as pessoas de seus carros é a necessidade delas de usá-los para ir trabalhar. O lugar em que eu moro, pelo zoneamento do governo e o popular, foi separado do local em que eu trabalho. Não há um sistema de transporte público. Eu trabalho muitas horas por dia. Alguns dias eu vou trabalhar às 7 da manhã, outros dias eu vou às 11 da manhã. Nada além do carro resolve o meu problema para ganhar o meu sustento. Nada. Toda a nossa economia e o ambiente construído durante boa parte do século foram estruturados em cima disso. E se tornou um problema de difícil solução. Cada vez mais o carro é ligado ao estresse e ao pesadelo da hora do rush. O congestionamento também afeta o transporte aéreo. Mais de 1 bilhão de passageiros viaja de avião todo ano. Nos grandes aeroportos, mais de 1000 aviões decolam e aterrissam todo dia. Os controladores de tráfego aéreo precisam orientar dezenas de voos ao mesmo tempo. A explosão do tráfego aéreo aumenta o medo de acidentes e colisões. Desastres aéreos são dramáticos, porque matam muitas pessoas de uma só vez. Porém, as estradas matam muito mais. Para cada pessoa que morre em um acidente aéreo, outras 600 morrem nas estradas. Desafios do mundo todo. Em algumas partes do mundo, as pessoas ainda usam meios de transportes milenares. Ainda hoje, a grande maioria da população mundial viaja a pé. O acesso ao transporte moderno é limitado.
Na África, apenas uma pequena elite tem carro. Em muitos países do sul, as redes rodoviárias estão em péssimas condições por falta de manutenção. Hoje, dos 600 milhões de carros do mundo, quase 500 milhões estão em países de primeiro mundo e 100 milhões em países em desenvolvimento. Os países em desenvolvimento não são altamente motorizados, mesmo que tenham engarrafamentos consideráveis. Mas é nos países em desenvolvimento que se esperam os maiores aumentos nos suprimentos de carros. Em décadas recentes, o crescimento econômico de vários países asiáticos levou a uma explosão do transporte motorizado. A constante parte da renda dedicada ao transporte se deve ao fato de que quanto mais ricas forem as pessoas, mais elas viajam. É uma relação quase proporcional. Ao mesmo tempo, elas têm um tempo limitado para viajar. Ou seja, quanto mais viajam, mais rápidas precisam ser para cobrir a distância superior no mesmo período de tempo. Na China, poucos veículos eram produzidos para venda individual até os anos 80. Desde então, o número de carros se multiplicou por 6. A mobilidade aumenta em todo o mundo. Segundo previsões, até o ano 2050, as necessidades de transportes nos países em desenvolvimento serão equivalentes às dos países industrializados hoje. A crescente demanda aumenta o desafio em escala global. O medo de que as reservas mundiais de petróleo acabem levou a uma corrida feroz à exploração de novos depósitos. Muitas plataformas de perfuração foram erguidas para extrair o petróleo sob o mar. Construímos a plataforma Hibernia, na costa canadense de Newfoundland, perto do local em que o Titanic afundou. Neste ambiente hostil, a plataforma deve ser capaz de suportar ondas gigantescas e enormes icebergs. O petróleo se tornou o principal produto transportado por mar. Quando acontecem acidentes, eles causam desastres ecológicos. Em 1989, o óleo derramado do Exxon Valdez, no Alasca, poluiu 1.700 quilômetros de litoral. O aquecimento global é considerado uma das mais graves ameaças ao meio ambiente. Emissões de gás carbônico geradas pela combustão de gasolina contribuem diretamente para isso. Nossas análises sugerem que as emissões de CO2 derivadas do transporte de passageiros vão aumentar 4 vezes nas próximas 5 décadas, ou seja, até o ano 2050. Muito desse aumento se deve aos automóveis. Na tentativa de proteger o meio ambiente, a expansão do trânsito público é sempre vista como o caminho do futuro. Embora o Japão seja o maior fabricante de carros do mundo, ele investiu pesadamente em transporte ferroviário. O Shinkansen, movido à eletricidade, foi o primeiro trem de alta velocidade do mundo.
1964, o Japão começou com os trens velozes, de Tóquio a Osaka em 3 horas. São 500 quilômetros em 3 horas. Não seria possível ir do centro de Tóquio ao centro de Osaka de avião em 3 horas. Quando o Japão introduziu os trens Shinkansen, ou trens bala, em 1964, foi preciso uma década para que os efeitos fossem sentidos por todos, inclusive por mim, e sou economista. Levei alguns anos para perceber o que havia acontecido. Não era apenas um novo trem, era um novo meio de transporte. A Europa também apostou nos trens de alta velocidade. Todo ano, o TGV transporta quase 20 milhões de passageiros entre Paris e Lyon. Por 200 anos, os europeus sonharam cavar um túnel sob o Canal da Mancha. O mais longo túnel submarino do mundo foi inaugurado em 1993. Hoje, ir da França para a Inglaterra só leva 35 minutos. Na América, onde a ferrovia é um símbolo cultural antigo, o trem-bala não fez sucesso. Em todo o mundo, há o desenvolvimento dos trens de alta velocidade, mas não nos Estados Unidos, curiosamente. Eu suspeito que seja algo político. A influência de quem construiu as estradas é o conhecido lobby. O sistema de autoestradas interestaduais engloba 400 mil quilômetros de estradas cortando o país. É excelente. As pessoas continuam insistindo em dirigir elas mesmas, ao invés de deixar o motorista do trem fazer isso. É uma mentalidade diferente. O transporte sempre trouxe desafios tecnológicos. Hoje, o desenvolvimento dos meios de transporte depende cada vez mais das escolhas de cada sociedade. Os caminhos do futuro. Carros que pairam em colchões de ar. Trens que percorrem metade da circunferência da Terra em 1 hora. Aviões supersônicos que atingem uma velocidade 3 vezes maior que a do som. É assim que imaginamos os transportes no futuro. Olhando o passado, o grande aumento da mobilidade só poderia ser possível com a introdução de meios cada vez mais rápidos de transporte. Quando se passa dos meios não motorizados, como o caminhar, a bicicleta ou o cavalo para os motorizados, como ônibus e trens, passa-se para os mais velozes, que são os automóveis. Em seguida, vamos passar para os mais velozes ainda, que são os supersônicos. No futuro, há muitas possibilidades para aumentar a velocidade, como, por exemplo, o transporte hipersônico. Alguns veículos futuristas podem vir a existir. Afinal, os dispositivos desenhados por Da Vinci levaram séculos para ser usados. Mas a maioria desses veículos jamais passará de ficção científica. Até a criação de novos aviões supersônicos está sendo questionada.
Uma das minhas estatísticas favoritas para demonstrar o problema é o fato de o Concorde gastar uma tonelada de combustível para cada passageiro para cruzar o Atlântico. Se só estiver com metade dos assentos ocupados, são 2 toneladas por passageiro. É um custo muito alto. Os altos custos operacionais justificam o fato de nenhum Concorde ter sido vendido até hoje. As 2 linhas aéreas que o operam, Air France e British Airways, não pagaram pelos aviões. Elas os ganharam. Na era da realidade virtual, podemos imaginar um mundo em que os seres humanos não precisem mais se locomover? Há previsões de que o progresso nas telecomunicações vai levar a uma grande redução na mudança de local. Para evitar a hora do rush matinal, poderíamos ficar em casa e trabalhar no nosso laptop durante 1 hora. Isso é perfeitamente possível, mas as previsões do tipo em 10 anos estaremos trabalhando em casa jamais se tornaram realidade. Os 10 anos nunca chegam. Não se pode ter uma teleconferência com telas de televisão com uma pessoa em Tóquio, outra em Nova Delhi e outra em Joanesburgo, e no final da conferência dizer: muito obrigado, foi um prazer falar com vocês. Mas se você fizer uma conferência com os participantes presentes durante o jantar, terá o aspecto social. Acho que nada vai substituir a necessidade básica humana de estar com as pessoas enquanto conversa com elas. Os especialistas preveem que o número de passageiros transportados a cada ano por avião vai dobrar em alguns anos, chegando a 2 bilhões. As frotas comerciais do mundo triplicaram sua capacidade em 30 anos. Os cargueiros têm até 3 vezes o tamanho de transatlânticos. A revolução dos transportes é, antes de tudo, uma revolução técnica. Porém, também está ligada a uma faculdade exclusivamente humana, a imaginação. Tornamos alguns sonhos realidade, mas não todos. Em 1850, achava-se que os céus do século XX estariam repletos de dirigíveis. Nós sonhamos com a velocidade e a conquistamos. A monótona lentidão dos antigos meios de transporte seria intolerável hoje. A meu ver, não habitamos mais a Terra como terráqueos. Nós não pertencemos mais à Terra como antes, girando em torno do pão, do dia e da estrada. Com a motorização, tivemos um certo ganho, um certo progresso, mas também tivemos algumas perdas. A sensação de pertencer a um lugar, por exemplo. Sem dúvida, os seres humanos continuarão criando dispositivos mais eficientes que nos permitam viajar cada vez mais rápido e mais além.
versão brasileira, Audio News.